E aí, Gustavo? Oi? E Free Fire é o melhor jogo do mundo. Buenos días. Buenos dias. Estão me ouvindo bem? Eu tô. Ótimo. Como Eu vocês pensei. estão? Oi. Eu tô bem. Estão bem? Eu pensava Deu que. para descansar? Hã? Deu para descansar nas férias? Mais ou menos. Ah, deu, né, José? Dormindo até tarde, né? É Só melhor um dormindo. pouco. É, melhor. Deu para descansar. No fim do ano descansa mais. Sabe Poxa, o que é que vocês vão Michel. Na fazer? verdade, Vocês vão acordar cedo para aproveitar. para ter mais dias de férias. Não é bom? Né? Eu acho fácil é acordar cedo para eu aproveitar muito o dia. Pois Poxa, é, justamente já acordou às 6 horas. Se aproveita Quem é mais. professor 5? Tia, quem é É a professor 5? escola. A escola? Sim, professor. Professor 5? Sim. Aí, ó, eu vou anotar quem tá na aula, tá? Vixe, só tem Dário. Tem Só sete tem alunos eu, chegando Dário, na senhora. Samuel, Ana Vitória e Gustavo. Só tem, ó, sete alunos, né? Não, seis. Também. Dário, Gustavo. Ana Vitória. Quatro, cinco, seis, Qual é sete. a Ana Vitória? É a última fileira. É É a verdade. Lima? Não sei. Não, sei. Ana Vitória. Quem seja você aí? Ana Vitória, Fala tu quem és tu és. Ana Vitória, Ana Vitória, Você é qual Ana Vitória, Ana Vitória? A Simplício ou Maria a Lima? É a Simplício ou a Lima? É a Lima. A Lima, muito bem. Oh, que legal. Agora tá Aí, tudo Valentina Almeida. Oi, Valentina. Oh, oi, tia. Oi, amor. Não, vou delurar ela. Quem é Tá esse me cara chamado contando, Professor 5? é a A escola. escola, Aí, curioso. ó, vejam se eu anotei. Ah, tem Samuel. Samuel. Samuel tá com. É, ó, tem Samuel. Sim, ó, deixa eu falar quem tá Oi. Oi, na aula. Observe. mamãe, porém. Gustavo, Ana Vitória Lima, José Victor, Valentina Almeida e Samuel. Entrou mais alguém? Não, né? Não, sei. Quando entrar alguém, Só vocês me sei. avisam, tá? Para eu anotar. Ei, deixa eu perguntar uma coisa. Quem foi que já completou aniversário esse ano? Quem já foi que já completou o ano? Eu já completei em março. Eu completei em junho. Eu completei em Eu. abril. Ei, José Ana Vitor, ficando Vitória, velho, Gustavo, né? Samuel, quem Você mais? tá ficando velho. Não é Eu claro. nem tô. O meu aniversário tá nem perto. Ah, não. Quando é, Samuel? Outubro. Em outubro. É. Tá bem É, perto. Tem uma chance de comemorar, né? verdade. 2 de Tá bem outubro de. pertinho. Nasci. 2 de outubro de 2009. Sim, deixa eu perguntar uma coisa. Gustavo, por exemplo. Gente, só o Gustavo, tá? Não, não interrompam aí, não. Gustavo, quando o teu aniversário já passou, né? Como foi que você comemorou o seu aniversário esse ano?
Nada, nem comemorei, fiquei só em casa. Só em casa. Mas, geralmente, como é que você comemora o seu aniversário? Tipo, ano passado. Eu nem comemoro, normalmente. Hã? Eu só boto nos grupos, não tem que é meu aniversário? Um dia. Eu fico botando para as pessoas. Eu não entendi. Eu fico mandando nos grupos do WhatsApp que... Que é o teu aniversário? Aí você não comemora com bolo, nada? Não. Não? Não. Ok. José! Oi. Liga a câmera, José, eu quero te ver. Não é que é ruim, não quero ligar a câmera, não. Tá bem deitado de pijama, né? Você entregou tudo. Respeito o pijama, pijama. Entregou tudo. Ei, José. Oi. Eu já vi que o aniversário ainda não passou, né? Já. Já, já, né? Como foi que você comemorou o seu aniversário? É, foi tipo... minha mãe não convidou ninguém, só daqui. Ela pediu pizza e pediu um bolo. Que pra foi a mãe de Mariano que fez o bolo pro meu aniversário. Só que foi só nós de casa. Mariano do quinto ano A? Aham. Uhum. Que bom. Sabia como que ela fazia bolos. Bora pra aula. Ok. Sim, aí teve pizza, né? Teve bolo. Vocês cantaram parabéns, né? Uhum. Não! Eu nem quero. Muito bem, tá. Aí deixa eu ver quem mais. Samuel. Oi. Samuel, geralmente, como é que você comemora o seu aniversário? Mas o meu ano não começou, é só em outubro. Sim, mas no ano passado, como foi que você comemorou? Quanto? Bem, enquanto o pessoal tava lá, eu tava lá na Engazeira, lá. É um lugar onde treina futebol. O que era que tinha no teu aniversário? Quando eu até cheguei, já tava todo mundo lá. Quando tu chegou, já tava todo mundo? Foi surpresa? Na verdade, foi. E o que era que tinha no teu aniversário de comida? Tinha pizza, brigadeiro, bolo. Muito bem. Tinha refrigerante? Tinha. Tinha. E mas suco? Suco também tinha. Muito bem. Ok. Mais alguém quer falar? Ana Vitória, Maria Laura? Tio, o meu primo também tá. O meu primo também foi na Engazeira. Ele também joga lá também. Maria Laura, quer falar alguma coisa? Não, tia. Martina. Dário, quer falar como foi o aniversário? Dário geralmente é o que mais fala. E hoje. Dário, fala. Eric, tu quer falar alguma coisa sobre teu aniversário? Ah, é que ele tá sem áudio. É só ligar. Eric? Ele ainda tá sem áudio. Ok, então. Vocês imaginam por que que eu tô perguntando sobre o aniversário de vocês? Não farei um aniversário surpresa para vocês esse ano. Ah. Imaginam por quê? Não. A pandemia. Gente, olha esse tema das nossas aulas será cumpleaños. Cumpleaños é aniversário em espanhol. Nós iremos ver o que, como geralmente... Nós comemoram os seus aniversários. O que é que tem, o que eles comem, como eles enfeitam, como chama cada coisa que tem nos aniversários.
ok? O que eles vestem, vamos ver sim, vestimentas, vamos ver la roupa, tá bom? Vamos ver o que mais esse mês. É isso. É tipo, fiz aqui um roteirozinho do que vocês irão ver. Mas tudo relacionado a aniversário. Por isso que eu perguntei a vocês como vocês comemoram geralmente o aniversário de vocês, para vocês observarem as diferenças. Porque assim, gente, são países diferentes, então obviamente a cultura é diferente. Eles comemoram de forma diferente, mas de maneira geral, né, tem bolo, tem velas. Eu vou tentar contar para vocês até o fim do mês, né, até o fim da unidade, algumas curiosidades, tá? Sobre eles, curiosidades assim muito estranhas, inclusive. Então, eu queria que vocês observassem para que se tiver alguma pergunta na prova, vocês saberem responder sem dificuldade, tá bom? É que página? Página 52, coloquem aí. Começa assim, ó, com um diálogo. É um diálogo entre Juan Rodrigo e seus amigos, tá? Aí vamos acompanhar. Peguem o livro na página 52. Quem mais entrou? Alguém entrou? Não sei. Gustavo, Ana Vitória. Eu entrei, saí. Quem é esse que tá com que é um rostinho, hein? Um roxo? Que? Samuel? Não. Ah, lá. Aqui, ó, que tá com rostinho. Deve ser Valentina Almeida, que ela tá sorrindo. É Valentina Almeida, tio. É a volta de um personagem anime, né? Tá. Ei, gente, ó, quando vocês entrarem na aula, entrem com o nome de vocês, tá? Porque eu fico anotando a frequência de quem tá na aula. E aí não tem como eu anotar se tiver só um ponto, se tiver só um rosto. Aí fica com falta, tá bom? Eu coloquei meu nome. Pronto, vamos lá. Vamos a escutar e repetir. Tá todo mundo com o livro? Sim. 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 Certo. Certo. Aí, ó. Te traigo um regalo. Feliz cumpleaños. Muchas gracias. Juan Rodrigo, muchas felicidades. ¿Cuántos años cumples? Cumplo 11 años. Miren los regalos que recibió Juan Rodrigo. Juan Rodrigo está muy contento porque es su cumpleaños. Él invitó a sus amigos, los cuales están llegando para felicitarlo. En la mesa hay una linda tarta, golosinas, refrescos y muchas otras cosas. Aquí hay un CD de su conjunto musical favorito. E também uma pelota, uma bicicleta e uns patins. La mesa está llena de coisas deliciosas. Querem um sándwich? Não, prefiro um refresco. Tengo sed. Ah, los gordos são muito coloridos. Vou a buscar um. Los globos son originales y la música es muy buena. Vamos a cantar cumpleaños feliz para Juan Rodrigo. Tienes que apagar todas las velas de una sola vez. Aí, eu queria que vocês me contassem qual foi o presente de aniversário que vocês ganharam, que vocês mais gostaram esse ano. A melhor coisa que eu ganhei nesse ano de aniversário foi uma bicicleta.
Como se chama bicicleta em espanhol? Bicicleta. Bicicleta. Quem mais? Dário, tu ganhou o quê? Um videogame. Ah, como é videogame em espanhol? Videogame, vídeo. Quem sabe? Eu acho que é videogame. Videojuego. Não, o quê? Videojuego. Ana Vitória, o que foi que você ganhou que você gostou muito? Oi. Ei, tio, Michelle. Tio. Oi, Dara. Até por isso, ontem, eu acho que era, eu tava com o José 29, 10 da manhã, ele falou, vou andar de bike, de bicicleta. Oi, quem tá falando comigo? Oi, Vitória. Qual foi, Vitória? O presente. Peraí. Toma, Guilherme, segura. É... Ó, derrubou. Eu primeiro ganhei muitas roupas. Depois eu tinha ganhado um calçado da minha irmã e depois eu ganhei o brinquedo. Só que eu mais gostei foi as roupas. Então você ganhou muita roupa. Oi. Eu ganhei um ovo de Páscoa. Ganhou ovo de Páscoa? É na Páscoa teu aniversário? Que bom. Ganhou muito chocolate. Delícia. Quem mais? Maria Laura, o que foi que tu ganhou? Eu não completei ano esse ano ainda. Ah, ainda não, né? Completou qual mês? No ano passado, aqui no outubro. Maria Laura, estão perguntando de qual mês você é. De outubro. Ah, tá. Valentina. Também. Chocolate. Olha o espírito de gordo aí. E daí, cara? Chocolate. Também. Gustavo? Já falei. Já falou? Ok. E eu? Oxi, Samuel? É porque Samuel também não fez aniversário ainda esse ano. Mas eu lembro do ano passado. Pois vai, pois fale. Acho que vocês vão... Olha, eu acho que os outros vão dizer que eu sou mentiroso. Por quê? Eu ganhei o álbum da Copa Libertadores da América. Ganhou o mostrar. Eu nem ouvi direito. A Copa da Libertadores. Essa. Nossa senhora. Eu não sei o que é, mas... Porque ele foi muito empolgado em falar. É. Só pra se lembrar, quem foi campeão da Libertadores? O Palmeiras. É, foi, Ah, que foi o Palmeiras. Ah, tá. Em 2020, tá? E amanhã? Em 2020. Tá. Ei, Samuel. E? Amanhã tem Palmeiras e Corinthians, viu? Au! Final do Palmeiras. Coloquem na página 53. Leiam aqui e respondam junto comigo, ó. Vamos responder. Como é? Que? Qual é? Qual é a página que eu não ouvi direito? 54. Ó, vamos a responder. Responde las siguientes preguntas de acuerdo con el texto de las páginas 52 y 53. ¿Cómo está vestido Juan Rodrigo? Juan Rodrigo lleva pantalones azules y una camiseta con manga corta amarilla. Vocês sabem o que é pantalones azules? Não. Pantalones é calça jeans, tá? Então tá de calça jeans azul. E camisa amarela.
Vai, dá para vocês verem. Vão copiando aí, tá? Sejam rápidos. Aí, dois. Quienes estão em sua casa? Estão seus amigos. Três niños e três niñas. Três. Quantos anos cumple Juan Rodrigo? Juan Rodrigo cumple 11 anos. Donde está Juan Rodrigo? Juan Rodrigo está em sua fiesta de cumpleaños. Terminei. Todos terminaram? Não. Sim, não. Eu terminei. Eu não. Aguardação. Eu também não. Não entendi nada. João Rodrigo tá em sua festa. Tô terminando. Tá dando pra ver, Dário? Nossa, copiou? Ah, não. Ó, aqui, ó. Comer ele. Oxê. Pá, isso aí é de rasa. É de rasa. Quase acabando. Ei, eu quase acabando. Ah, Carlos Henrique entrou. Vou anotar o nome dele. Já tava aqui. Oh, rapaz, no começo da aula, não. O Carlos estava dormindo. Eu sei. Vou ver quem mais entrou. Só o Carlos mesmo. Só. Gente, para uma turma que tem mais de 20 alunos, ter só 11. Eita, povo que dorme. Eita, ainda joga Brawl Stars? Eu perdi minha conta. Eu tinha 10 mil troféus. Eu tenho 2 mil. Eu tenho 8 mil. Mas eu já desinstalei há alguns meses. Terminaram? Eu tenho 2 mil. Na minha cara, não conversa não. Bora, Samuel. Tá bom. Agora tá acabando. Eu só volta essa quarta aí. Acabei. Ok. Pode passar, né? Pode. Aí, ó. Agora são vocês, ó. Agora eres tu. Contesta essas perguntas. Como estás vestido? Aí, Diego, deixa eu ver como é que tu tá, Dário, pra me dizer o que é que tu tá vestindo. Blusa, short, cueca. É um short. Não, rapaz, não estava cueca, não. Tá vendo do PSG? Tu vai colocar assim, ó, Diego. Pantalão curto. Quem tiver de short, coloca assim, pantalão curto. Querem que eu escreva? É de acordo, mas se escreve, é C-O-R-T-O. Vocês vão botar assim, ó. Olhem pra cá pra tela. Olhem pra cá, ó. Vocês vão botar assim, ó. Pantalão curto. Quem tiver de short. Aí quem tiver de saia. Vão colocar falda. Tá mexendo fralda aí.
Não, falda é saia, que fralda. Princesa da África. E aí, ó, Dário, tu vai colocar quem tiver de camisa. Aí coloca, ó, camiseta de manga curta. Tá botando, Vitória? Quem tá com uma roupa diferente disso? Eu. Eu não tô. Time da Rússia. Quem tá de vestido? Ó, oh, quem tiver de vestido, coloca vestido. Vitória, tu tá de vestido? Então coloca Diego vestido. Vocês estão vendo eu mudando de cor? Sim. Como é que faz isso? Eu quero mudar de cor. Não, depois vocês veem isso aí. Vamos aqui, ó. É mágica. Vamos observar aqui agora essa história. Vocês vão gostar. Ó, la história e origem del cumpleaños. Eu sei que vocês sabem que já é costume nós comemorarmos o nosso aniversário todos os anos, né? Mas vocês sabem quando começou e por quê? Não. Já tiveram essa curiosidade de ir pesquisar a respeito? Já. Eu já. Fazer e o que eu... foi que tu achou? Como assim? É, quando tu pesquisou, José, o que foi que tu viu lá nas suas pesquisas? Tô brincando, não pesquisei, não. É, né, José? Mentindo pra professor, né? Gente, ó, isso é muito antigo. Eu só não lembro qual foi o país, qual foi o lugar, né? Samuel, preste atenção, Samuel. Deixa as cores aí em paz. Eu tô tentando botar a cor certa, que é a câmera. E aí, ó, antigamente só se comemorava o aniversário de Jesus no dia 25 de dezembro, tá? E aí, eu não sei se foram os romanos, essa história eu li há muito tempo. Não lembro se foram os romanos, mas os romanos pensaram. Poxa! Por que só Jesus comemora o aniversário? Eu acho que eu vou comemorar também. E aí, naquela época, os que mais tinham condições começaram a comemorar seus aniversários. Só que não era como é hoje. Antigamente, era só com velas e uma comida preferida deles, tá? Aí, por que a vela? Gente, ela é um símbolo muito importante de religiosidade. É, eu não sei se você já percebeu. Desculpa, eu estar falando, tá? É, eu não sei se vocês já perceberam, se vocês já foram a algum velório. Não sei se vocês já foram. Mas, geralmente, em velórios, tem velas em todo lugar, né? Porque significa... É, e essa luz, ela indica algo bom, tá? Já tá falando. Oi, Vitória? Falou alguma coisa? Ela falou uma coisa, não sei o que, escutando. Vocês não estão ouvindo? Não, foi a Ana Vitória que falou, que eu tô ouvindo. Ah, tá ouvindo, né? Oi. É quando a tia tá falando, aí fica travando. A tua internet tá legal? Por que não tá travando para os outros? Tá. Não tá travando, é porque eu tô olhando aqui pelo computador. Normalmente quando trava é por causa da internet. Eu tô olhando aqui pelo computador. Então, a sua internet. Sim, aí ó, deixa eu continuar. Nós sabemos que para comemorar o nosso aniversário vem o bolo, né? As velas. E aí a gente faz os pedidos, né? E assopra a vela. Por que é isso, gente? É como se fosse um ritual. Dizem, né? Segundo as minhas pesquisas,
Dizem que esse ritual é para nos proteger, nos dar segurança durante todo o ano. Tia, mas proteger do quê? De todo mal que vier a ocorrer da escuridão, né? Porque tem gente que acredita em demônios, fantasmas e tudo mais. Dizem que esse ritual, ele nos protege. Por isso eles dão muito, por isso as pessoas dão muita importância em comprar um bolo, nem que seja o mais simples que for. Acender uma velinha, cantar parabéns, fazer pedido e assoprar. É como se fosse um ritual para nos proteger, com o propósito de nos proteger, de garantir a nossa segurança, tá? Durante todo o ano, até a gente completar o próximo aniversário. E lá também eles têm os espanhóis, né, têm o costume. E, por exemplo, se eu for fazer 20 anos, são 20 velas. E é uma vela para cada ano completado. E se a pessoa aqui também no Brasil, algumas pessoas fazem assim, mas dificilmente eu vejo. Eu vejo mais, por exemplo, se for 20 anos, eu vejo uma vela com 2 e uma vela com 0, né? Não 20 velas. Lá são realmente 20 velas. Aí fazem 3 minutos que apagam as 20 velas. É um ritual. Tia. Oi. E se a pessoa fizer 100 anos e as velas não caber no bolo? Faz um bolo para caber as 100 velas. Oi, tia. Será às 10h50 até qual hora? A internet tá boa, é a gravação de mim. É, termina às 10h50, viu, Dara? Sim, vamos continuar. Aí eu vou contar uma curiosidade. Ei, tia. Oi. Você sabe se vai ter aula de inglês? Vai. É depois dessa. É depois dessa aula de inglês de vocês. Por isso que eu estava tentando entrar, só que não estava dando certo. Era, eu também estava tentando entrar. Sim, ó. Eu vou contar agora para vocês uma curiosidade. Ó, no Equador, os homens usam salto no dia do aniversário. Mas, lá, quando eu pesquisei, isso há muito tempo atrás, não falava o porquê deles fazerem isso. Só sei que no dia do aniversário, eles usam tacones. Tacones é salto alto. E saem pelas ruas de salto alto. A senhora sabe por quê? Pois é, eu pesquisei lá, não tinha falando o porquê desse ritual deles. E eles também se fantasiam, eu só fico de salto. Eu só sei que é bastante... Não, aqui são roupas normais, ó. Esse aqui é um xerife e ele tá de salto alto. Esse aqui, ó, você vai ficar com uniforme de técnico, juiz. Futebol, juiz, sei lá, alguma coisa assim, e tá de salto, ó. Eles vestem a roupa normal do trabalho e colocam salto. E aí saem pra trabalhar. É um ritual. E passa o dia todinho com salto alto. Como é que o quizar dele... Agora eu não disse lá o porquê disso. Eu pesquisei, mas eu não encontrei o porquê. Quando eles for ver o pé deles amanhã, vai estar 50 casos. Verdade. Sim, aí vamos ver agora o que é que tem em um aniversário. Que é isso? Bolo. Bolo. Como é bolo em espanhol? Bolo. Alguém lembra? Bolo. Foi o que eu falei. Será? Não lembro. Opa. Tata. Muito menos eu. Tata de cumpleaños. Bolo de aniversário. Tarta de cumpleaños. Anotem. Tá bem. Isso aqui tem na prova, viu? Ei, tia. Pode passar?
pode. Que é isso? Balones. Em espanhol. Balões. Globo. Nós estamos muito bem, hein? Oh, tá bem. Mas agora já sabe. Balão é globo. Banana. É globo? Globo, sorry. Nada. Anota pra não esquecer. Globo. Como é que se escreve o globo? Olha, tem na tela. Tem na tela, Dari. Lobos. Gente, lobos. Que fala? Lobos do lobos. Tem lobos. Muito bom. Presente. Aí como se chama em espanhol? Regalo. Presentes. Regalo. Regalo. Calma aí, vou anotar. Vou anotar. Pronto. Isso. Doces. Como é em espanhol? Não sei. Doces. Golosinas. Golosinas. Docinho. Eu não, Golosinas. Golosinas. Tava pensando que era golosinas, mas eu vi que doces era. Eu tava achando que. Eu tava começando a pensar que doces era a mesma coisa. Ô, tia. Oh. Volta aqui um pouquinho lá do bar, que eu quero copiar pra estudar depois. Lobos. Rapidinho. Vai, rápido. Tá. Eu falei pra anotar desde o começo. Tia, alguém saiu da live. Antes tinha 11 e agora tem 10. Tia, pode colocar no próximo. Presente. Ah, presente. Regalos. Tia, alguém tá saindo da live. Antes foi Carlos. Agora tem 10. Foi Carlos. É, foi Carlos. Ele falou que a internet dele tava ruim. Era pronto, Dário. Pronto, pode colocar no outro. Rapaz. Golosinas. Golosinas. É pra Dário copiar, tia? É bom, anotar. Eu já copiei tudo, só tô perguntando se Dário vai copiar. Terminou, Dari tá copiando. Terminou, Dari? Sim. Pronto. E esse? Crianças. O que é que não pode faltar no nosso aniversário? Convidados. Nossos amigos. Amigos. Já pensou um aniversário assim sem amigos? É muito triste. Eu tive, mas é porque esse ano não foi difícil, né? Teve a pandemia, não podia ter. É verdade, isso é triste. Meu foi cedo. Tia, pra mim, aniversário tem que ter sem amigo. Oi, é? Pra mim, aniversário tem que ser sem amigo. Não, só pra comer o bocuzinho, né? Sozinho. Foi todo bom, né? Não traz o presente. Vem comer o bolo e traz presente. Vai comer todo o bolo. Verdade. É mó ruim isso. Aí come, aí traz coisa pra levar o bolo e levar os doces. Aí não deixa nem pra mim. Nem pra mim, tem que ser só eu mesmo. E o que é isso? Vocês estão pra comer, né? Vela. É uma vela. Se chama Bela. O V tem som de B, tá? E fica Bela. Uma vela bela. Uma vela bela. É a mesma coisa. É.
sei mais falar, eu sei falar mais francês do que espanhol. Refrigerante. Aí, ó, gaseosa. Oxi, muito gás. Pode, é conhecido também como refrescos. Refresco. Não é refresco, eu só vi refresco com suco de limão. Nunca vi. Você já viu um desafio na internet que a pessoa toma Coca-Cola, a pessoa come mentos? Mas eu vou... Verdade. Eu já vi. Eu já vi alguns experimentos, mas nunca fiz, não. Tenho medo dessas coisas. Vai que explode. Mediquete é mó massa quando ele, quando a Coca vai lá. Não, tia. Um dia eu comprei uma garrafa toda e botei um monte de medo. Não explode, não. Quer dizer, explode pra cima. Não, tem que balançar também. Yeah. Eu já coloquei medo em água. Olha esse. É um convite. Convite, muito bem, ó. Tarjeta de invitação. Mas o nome tá diferente. Invitação de cumpleaños. Tarjeta de... Não, olha aqui em cima, ó, Samuel. Aqui em cima, ó. Tarjeta de invitação. Então por que aqui tá cumpleaños? Não, aqui é só um modelo. Ah... Oxe, qual é o nome? Se não é tarjeta de invitação, que eu sou uma dele. Tarjeta de invitação. Invitação de cumpleaños no convite. Isso aí, essa palavra que está que no convite, José, é só um exemplo. Eu sei. Pronto. Falou. Yes. Refresco. Fruta. Suco. É o suco. Sumo de frutas. Sumo. Frutas. Você sabe que era refresco, que tem um monte de... Eu gosto de frutas. Os sucos que eu gosto é de maracujá, limão e goiaba. Laranja e limão. O meu é laranja e limão. Saudinho. É laranja, limão e acerola. Salgados. Isso aí é salgado. É uma salada? Salados. Coxinhas põe é salados? Sim, salados. Mas se coxinha for salada, é salgado. Vai coxinha. É o que, Dari? Não, que é só a coxinha ou é o salgado da festa? O salgado todo, salgado. Que chama salada. Saudáveis. Em espanhol. Tem mais alguém saindo da live? Não sei. Oh, isso aqui, vocês sabem o que é? É típico do México. Pinhata. É pinhata. Oh, se chama pinhata. Lá em todos os aniversários tem, minha gente. Não tem um que não tenha pinhata. Não, é muito chique. Não, a pinhata é muito usada nos aniversários do México. Justamente. É muito usada no México. O que ela acabou de falar, né, Samuel? Tá bom. Tá bom. E ela esse? E esses aqui, o que é? Tia. Oi. Tia, México é uma cidade ou é um país? É um país. Aí, Ciudad del México é a capital. Também, o Panamá faz sentido. É assim. A capital do Panamá é a Ciudad del Panamá. Uhum. É, faz sentido. Isso aqui, ó. Não sei. Festa. Boa. É enfeites. Aí, como se chama enfeites em espanhol? Adornos. Eu tinha falado. Eu tinha falado enfeites. Ei, aí, ó, deixa eu dizer. Aqui é um vídeo que eu vou passar pra vocês. Só que não dá mais tempo porque ele tem 6 minutos. Então, eu vou deixar pra passar ele na próxima sexta-feira, tá? Não.
Aí, deixa eu falar. Vocês vão fazer em casa a página 55 a 57. E tem a atividade do colégio de espanhol, tá bom? Providenciem, porque na próxima sexta-feira nós vamos corrigir essas atividades, tá? Tá bom. Tá certo. Pronto, acabou a aula. Hasta luego. Gente, quem é que assistiu? Tchau. Tchau, tchau. Tchau. Cara, eu tô usando...